Timor-Leste ou Indonésia se dá o que é consenso para assinar o Tratado Fronteira Terrestre. Tuir informação lebe ia katak, primeiro-ministro Kairala Sanana Guzmão e a sexta ne atu assina acordo tratado fronteira terrestre entre Timor-Leste e Indonésia e a âmbito visita oficial chefe governo timor-lestenian ba presidente da República Indonésia Joko Widodo. Mai be tratado entre Rairua ne la consegue assina durante ia visita trabalho primeiro-ministro Nian e a palácio presidencial Bogor, Jakarta, Indonésia, tamba se dau ki a consenso. E mosca lá na Índia, não, quando uma fronteira, de uma atmaia torcida, não sabe uma glacina, chega. E tá, a tu de encarga, de encarga, botei bela e lalais. Mas, e tá lá os ansios, e tá com a mata mais velha. E vê, botei lúdico tempo. E me arrependo que a Indonésia é uma lázima, se ia fazer um balão de eletro no vale, se dá o que tá. Deve ita karaklalais plus ita hanas de duni quando buat ita deng ita to agor duni ia buat tutu ita concorra malona ma kita foi deve buat ne manessa assunto ne be presidente mozo ende ia re se ia futuro próximo, cada se bela cara que lá liga que leu demais vá, e da Aretor, e da assina de ela. Né, do Lima, com ela assina, nós, de cada que está, está cada alambá, você não é o tu, mas, e demais, por isso tudo que está, e demais, e aí tem princípios, e não é isso, e aí tem princípios, sim, a respeito mal o princípio também, porque aí também irei assinar o outro rumo, o documento rumo, porque parte do rua outro, bela, fala de uma bela maná, mas bela beneficia você, né? A Tfano Infali Katak semana né, plano assina acordo tratado fronteira terrestre entre Timor-Leste e Indonésia, sai polêmica, tamarai povo naktuka o ekusi, hectare atosura hitonulu, tamafali ba área indonesianian. Agustino da Costa, GMN.